momento de felicidade, o Largo Caminho. Num momento em que eu almoçava com a minha família e a espiritualidade me falou bem claro: ai, que beleza, minha filha, sua mesa, seus filhos, que coisa linda. Pois bem, saia um pouco do seu conforto e vá ajudar os filhos de outras mães que não têm o mínimo que os seus filhos têm. Eu, Israel Assis Rodrigues, tenho 14 anos. O Lar do Caminho representa para mim como a escola da vida. E agradeço muito ao Irie e à Dona Isabel, porque são eles que me dão a educação ao meu dia a dia. O que eu aprendi no Lar do Caminho como voluntário foi a dedicação que eu estou proporcionando a mim mesmo a ajudar as crianças. O que eu aprendi aqui, junto às crianças, não tem explicação, porque na vida o mundo cresceu para mim. Meu nome é Romero, eu vim para aqui com o Lar do Caminho com 9 anos. Eu comecei a trabalhar aqui, fiquei até os 16. Eu vim para cá porque minha família não podia ficar comigo, com minha família já. Meu filho também estuda aqui. Aprendi até uma profissão, né? Eu sou cozinheiro, aprendi aqui mesmo, tudo aqui. E exerço ela aqui até hoje. Fora meio difícil, acho que não teria essa oportunidade não. Então hoje sou bem grato a Casa Caminho por isso também. Que Jesus possa confiar em todos nós e nos encaminhar às crianças que dizem que não têm lar e nem família.